Olá, pessoal! Começando aqui com o belo pôr do sol de Carapibus. Gente, mas graças a Deus, já limpei, né? Castelei, como diz aí os mineiros, sou. Aqui a gente fala, meu povo, não é castelei, aqui a gente fala, limpei, com o ciscador, cisquei o lixo, cisquei o quintal, é desse jeito, gente, que nós falamos aqui. E aí na tua cidade, como é que fala além de Minas? De Minas já sei, e o restante? Conta aí pra nós. O importante, meu povo, que eu deixei a frente da minha casa tudo limpinha, que tava muito suja, eu não queria. Curta, comenta, compartilhe, se gostar.